nossa próxima, hein? O que é que vamos ter? Rua sem saída. Não tem a placa lá. Na outra não tinha. Pelo menos eu não vi a placa, né? Cara, a Blumenau que mais tem esses morrinhos aqui, ó. É o que mais tem. Um grande vale, né? Não é à toa que se chama Vale do Itajaí, né? E Blumenau é a maior cidade desse vale. E é Vale do Itajaí porque o rio Itajaí é sul. O rio que atravessa grande parte aí do Alto Vale. Enfim, chega realmente na cidade de Itajaí. Por isso que eles chamam de Vale do Itajaí. Bom, acabou. Praça de retorno. Muito bem, asfaltada. Show de bola. Sobradinho. Essas casas germinadas eles chamam de sobradinho pra cá. Sobrado, né? Sobradinho é. Ih, cara, tem uma. Olha só essa baixada aqui, ó. Pra te ver como que esse morro é alto, ó. Pra ver certinho lá, cara. É uma fábrica lá, né? Pelo visto. Eu vou descer aqui no ponto morto. Olha que massa, cara. Só baixinho todo colorido, né? Essa foi uma das ruas mais curtas. O que será que tem na próxima? Pra ver o nome da rua lá, Gizeller, sobrenome. E vamos aí, né? Estrada de chão. Não vi placa ali de rua sem saída. Provavelmente deve ter saída, né? Tá gurizada aí. Pô, caraca, olha só esse rolê aqui. Olha só esse campo aberto aqui, ó. Cara, eu acho isso aqui muito bonito. Era um espantalho aqui na minha visão periférica. Eu achei que era uma pessoa, mas era só um espantalho ali, né? Ih, acabou, hein. Deve ser pra propriedade particular, que é um portão. Mas olha atrás, tem uma casinha em Chaimel lá. E é das antenas de alta tensão. Provavelmente elas vão lá pro. É que aqui atrás tem uma subestação, né? Da Eletrosul, Eletrobras. Tem uma baita de uma lagoa, né? Pô, lugarzão, hein? Lugarzão.
grande maioria das ruas dessas transversais, geralmente elas têm asfalto, têm paralelepípedo.